Olá, seres gratos do universo, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal Seja Grato Sim. Para quem ainda não me conhece, eu sou a Gaia, terapeuta de expansão da consciência e reprogramadora mental e vibracional. E hoje eu resolvi trazer um tema, gente, que é muito recorrente na nossa vida e que se a gente nunca passou por uma situação que se viu nesse padrão, com certeza vocês conhecem muitas pessoas que vivem nesse padrão, que é o vitimismo. Gente, esse padrão ele acaba tirando de você todo o poder que você imaginar ser capaz. Quando você se alinha com esse padrão de vitimismo, que tudo acontece com você, que tudo de difícil é com você, que todas as pessoas agem de certa forma com você, você está isentando-se de toda a responsabilidade que você tem com a sua vida, com você mesmo. Parece complicado, eu sei que algumas pessoas talvez não queiram ouvir isso que eu tenho para dizer. Principalmente as pessoas quando se encontram nesse padrão. Gente, as pessoas que elas vivem nesse padrão de vitimismo, ou se você é um tipo de pessoa que vive nesse padrão, pode ser que as pessoas não tenham coragem de dizer, mas você acaba sendo quase que insuportável a convivência com você, porque você tudo com você é pior, tudo com você é mais difícil, tudo a sua situação é pior do que o outro. E aí você acaba tirando a sua responsabilidade, porque se tudo é culpa do ambiente, se tudo é culpa do sistema, se tudo é culpa do ambiente ou das pessoas que estão ao seu redor e não é você, você nunca vai querer mudar, você vai querer viver nesse padrão. Por quê? Porque tudo, para os seus olhos, tudo é culpa do outro, tudo está no outro. Sabe aquela pessoa que vive num looping de troca de empregos? E aí, quando você vai conversar com ela, ela sempre diz que tem alguém no emprego dela que persegue ela, tem alguém que sente inveja dela, tem alguém que fala mal dela, e que isso é um padrão que acontece em todos os seus trabalhos? Para um pouco para pensar, gente. Se é uma única pessoa que passa em vários ambientes, todos os ambientes é que são nocivos e você não. E aí ela sempre vai estar justificando a vida dela ou o fracasso, algumas situações, porque os outros não contribuem. Aí é nisso que você peca e é nisso que você perde o poder que você tem de transformar a sua vida. Tudo está dentro de você. E quando você assume esse papel de vitimismo, é como se você estivesse assumindo e preferindo ficar na zona de conforto. Porque se você está na zona de conforto, você não precisa assumir responsabilidade com ninguém. Porque tudo está no outro. E aí, quando você passa a ter essa consciência e ter essa clareza e começa a perceber que tudo depende de você e não do outro, aí você sim assume a responsabilidade de transformar a sua vida e não mais deixar a sua vida na mão de outras pessoas, ou na mão de situações que você acha que precisa melhorar para que você transforme a sua vida. Então, gente, as pessoas geralmente que estão passando por esse processo de vitimismo às vezes não percebe, né? Você pode conversar com ela, se você falar de algum problema, de alguma situação, sempre o dela é pior. Ela sempre tem uma justificativa para algo de ruim que aconteceu com ela, uma justificativa externa, uma justificativa do outro. Nunca está nela, a mudança nunca é nela, porque ela não consegue perceber isso. E aí tem pessoas que não percebem, e aí você pode falar, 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 ela não vai absorver nada do que você diga, porque ela não tem essa consciência ainda. E tem aquelas pessoas que gostam de viver nessa situação de vitimismo. Por quê? Porque elas passam a não precisar
ter responsabilidade com nada. E aí elas acabaram viciando nessa situação. Lembra o exemplo que eu dei da pessoa que vive trocando de emprego constantemente? Ou até mesmo de relacionamento? É, se você for falar com ela, tudo é a culpa do outro ou, né, nos empregos é alguém que sempre persegue ela, alguém que tem inveja dela, nunca é ela. E no relacionamento a mesma coisa, sempre os meus companheiros ou as minhas companheiras é que acabam me traindo, é que acabam sendo o lado errado da situação, nunca sou eu. E aí ela acaba não tendo que assumir compromisso, nem com ela mesma e nem com o outro. Entende? Então, por isso que o vitimismo, ele acaba diminuindo o seu poder. Gente, tudo está dentro de você. Tudo parte de você. Lembra que eu falei para vocês, que eu sempre falo aqui no canal, que existe um mundo de infinitas possibilidades. Você acessa aquilo que você está vibrando, aquilo que você está emanando. E se você está nessa situação de vitimismo, tudo para mim é muito difícil, tudo para mim é sempre com sacrifício, tudo de pior sempre acontece comigo, nossa, eu sou coitadinha. Mais situações que validem isso, esse ponto de vista que eu tenho sobre a minha vida e sobre mim mesmo, vai continuar acontecendo. Então, isso tem que partir de você. Enquanto você estiver pensando que é o outro que tem que mudar, nada vai mudar na sua vida. Enquanto você estiver pensando que são os ambientes que precisam ser transformados, você não vai conseguir modificar. Você pode mudar de 1000 cidades, você pode mudar de 15 apartamentos, sei lá, você pode modificar de se mudar para cidade, para país, se você não modificar algo em você, o seu padrão vai te acompanhar. E aí, quando você chega nesse outro local que você pensa que tudo vai ser as mil maravilhas, vai começar a criar um ambiente por conta do que está dentro de você, que todas as situações parecidas de onde você estava comecem a reverberar nesse novo momento. Aí você começa a achar de novo que aquelas pessoas é que são nocivas, aquelas pessoas é que fazem mal para você. E aí você quer novamente mudar de cidade, ou você quer sair desse ambiente, ou quer mudar de empresa, ou quer mudar de emprego. Só que você nunca assume que o problema está dentro de você. E às vezes é só uma mudança de frequência, gente. É só você assumir, ok, isso acontece e acontece com todos. Todos nós, coloca uma coisa na sua cabeça, todos nós vamos passar por situações que vai fazer com que a gente se sinta vítima em algum momento. Você só não pode continuar nesse padrão a vida toda. Porque se você continuar nesse padrão de vítima a vida toda, você não vai sair do lugar. Você vai ficar tipo um looping na sua vida, sempre repetindo, sempre repetindo, sempre repetindo. Então coloca uma coisa na sua cabeça. Se você quer assumir o controle da sua vida, a mudança tem que acontecer dentro de você. Você não pode mais externar isso para o outro. Você não pode mais externar para as situações, externar para os ambientes, externar para as pessoas, para o sistema, e nada é com você. Porque se você continuar jogando sempre para o outro, você não vai ser capaz de modificar dentro de você. E a mudança tem que ser dentro, é de dentro para fora. Lembra, o nosso ambiente externo é o reflexo do interno. Enquanto você tiver com esse padrão de vítima no seu mundo interno, o seu externo só vai perpetuar isso cada vez mais. Certo? Outra coisa que eu anotei aqui para não esquecer de falar para vocês. É, uma pessoa que é vítima, se você tem um amigo assim, um parente que é assim, você já deve ter percebido que você não pode contar com essa pessoa. Por quê? Porque ela não quer assumir responsabilidade. Então, quando você tá doente e aí você fala para ela, ela arruma doença pior do que a sua.
já para que inconscientemente ela te diga, ó, não conta comigo não, porque a minha é pior do que a tua. Se você tá com um problema financeiro e você vai falar para essa pessoa, ela vai criar ou justificar um problema muito maior do que o seu, para não poder te ajudar. Então, a pessoa que vive nesse padrão de vitimismo é uma pessoa que você não pode contar com ela para nada. Porque se você for contar um problema para ela, ela vai começar a justificar o problema dela. Se ela não tiver, ela vai criar um problema maior do que o seu, só para que ela não precise ter responsabilidade com você. Que na verdade nem é responsabilidade com você, é a responsabilidade com ela mesma. Então, gente, se a pessoa não tem uma autorresponsabilidade consigo mesmo, ela não vai ter com mais ninguém. E quando você percebe esse padrão de vitimismo, é porque a pessoa, ela foge, ela quer se isentar desse padrão de autorresponsabilidade. Ficou claro para vocês? Então, era isso que eu queria trazer para vocês. Se vocês conhecem alguém que está nesse padrão, se você se percebe nesse padrão, começa a sair dele, procurar algo interno em você que possa ser modificado, que possa ser transmutado para que a transformação aconteça. Porque quando você começa a fazer isso, as situações, as pessoas vão começar a modificar também com você. E aí você vai perceber que tudo estava dentro de você. Tudo dependia apenas de você e não do outro e não do externo. E aí quando você assume esse compromisso, você começa a desenvolver a autorresponsabilidade, que aí tem tudo a ver com o seu processo de autoconhecimento. Tá bom, seres gratos? Eu espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, já deixa seu like, curte, comenta, compartilha, porque isso ajuda muito o nosso canal. E nós estamos trazendo sempre conteúdos para vocês aqui toda semana. Então, se você não for inscrito, já se inscreve e ativa o sininho para você receber todas as notificações de vídeos novos. Beijos no coração e até a próxima!